Olha o QR, a Nick chegando aí. Ô, ó o 9 voltando aí. Ah, porra, velho. Ah, porra. Você tá doido. Você tá doido? Os gururu passa mal quando vê uma nave dessa. Tá, porra, velho. Dá pra fazer horário, tiote, no abacaxi. Um truquezinho desse, ó. Aí tu não atrasava as cargas não, viu? Chegava tudo em dia no Ceasa. Correndo em busca do Mogi de Iguaçu. Já partiu. Chibata estralando. Agora lá vem aí o 480 todo poderoso. Nível, atividade e o couro forte. Vai que vai. Uhul! Agora lá vem o galo pequeno, o galo Zé. Vamos lá. Encontrei aqui no tal do Rodoanel, embicadinho pra Baixada. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada nesse caminhão aqui, tem pressão, viu? Tô tentando passar ele ali faz hora, não dou conta. Quieta, ó. Só quem conhece esse caminhão vai falar quem que é o motora. Ó. Quem conhece aquela loira ali, galera? Fala pra mim. Ai, ai, quem tem oportunidade de fazer vídeo da 01 andando é eu, tá bom? Aderindo ela aqui no carro, né? Vai vendo. Pronto, e já foi ver de novo, tá bom? Credo que o bicho vai.